Vê se não sai agora, que eu quero mostrar a cachoeira. Quero mostrar que isso aqui é um vulcão. Quero saber se você deixou algum menino chorando em casa. Tá congelando? Então vá pra África. Vá lá pra Somália. Vá pra África. Aqui na Disney é pra congelar mesmo. Agora deixa eu ir aí pra aparecer num vídeo contigo. No segundo vídeo. Porque no primeiro tu correu. Sei pra quê, né? Toda pressa. Fica aqui. Fica aqui. Não vou dar certo. Você sai. Só passando na frente é assim mesmo. Olha o jacaré, Jadão. Fica aqui até o começo da estrada. Tá com a boca congelada. Tá com a boca congelando. Dá tchau aí pra galera. Diz assim, tchau galerinha no meu canal, diz. Não sai agora.